Alô, boa noite. Tem alguém aí? Se tiver alguém aí, fala. Fala. Oi, eu estou aqui. Meu nome é. E aí você insere seu nome aqui. Alô, alô. Pá. Tem alguém aí, gente? Hello there. Rehash, tudo certo? Como passou o fim de semana? E eu que na quarta prometi que terminaria Dark Souls na sexta, né? Acabei esquecendo que eu tinha deixado pra. Que eu tinha deixado o fim de semana. Eu não ia fazer no fim de semana. Se o Heft já tá aqui, então. Bora zerar Dark Souls. Eu só tenho uma coisa pra fazer, né? No jogo. Que é matar o Green. Mas antes, eu acho que eu podia matar uns NPCs. Porque eu tô aqui. Plim, plim, plom. Olá. E aí, Raft, como é que você tá? Cansado. Segunda-feira. Ah, entendo. Beleza. Onde eu posso ir pra. Eu já fui lá na prisão. Acho que já. Eu não acho que eu tenho muito pra onde ir, pra falar a verdade. Eu já matei todo mundo. Já matou os ferreiros? É mesmo. Eu não devia. Sinto muito.
Eita porra! Eita porra! Cara, que ele deu um voador de dois pés em mim. Sinto muito. Tchau. Olha onde ele estava. Oi? Olha onde ele estava. Ah, ok. Ué. Tinha alguma coisa aqui? Era pra ter alguma coisa? Ah, é o grandão, é verdade. É o grandão que. Fica no grandão que tem. Ele fica Beleza. no meio do caminho e tem um baú atrás desse. Então bora lá no grandão. Oh não. Eu não quero brigar com ele. That's what she said. Ok. Bora no grandão. Bora no grandão. É, dá pra matar ela. Já tudo escuro. Hip. Eu nunca tinha matado ela antes. Nem sabia que tinha uma. É que isso aí é uma ilusão da. Sim. Não sabia que tinha uma cutscene, no caso. Eu sabia que as coisas se apagavam. Oh não, a Ana Rolando está triste. Está. Oh não! Ih, morri! Não morri, tô bem. Triste que é o lugar mais bonito do. Pera, o que é isso? É a guarda real, pô. Eita porra! E esses caras aí. E se você usar a humanidade. Vai vir o pessoal de uma Covenant e vai começar a invadir pra poder te atacar porque você matou a Guinevere. Guinevere. E é uma Covenant só pra isso, só pra pegar quem matou. Oh. Só pra invadir o mundo de pessoas que mataram a Guinevere. Meu Deus. Vingativo. E aí, senhor gigante? Eita porra! Nighty night! Tadinho. Hawkring. Então tudo era uma ilusão, tipo, os. Os monstros também são ilusão, eram ilusão. Uau. Então dá uma limpa quando você mata. Né? É, vamos.
Vamos embora. Pera, então eu basicamente posso circular aqui sem problema. Os itens provavelmente não são mais úteis para mim, mas ah, droga, tem os caras da flecha ainda. Eita, isso eu não sabia. Eu vou embora. Melhor. Então, pera, Ornstein e Smaug também eram ilusões. Eu apanhei tanto pra ilusões. Não, tô satisfeito, já matei. Já matei gente suficiente, vamos embora. Merda. Eu ia tentar matar o bicho. Ah! Tem que bater na hora certa. Hoje é segunda, né? Segunda, dia 13. Oh, ele não tá aqui. Matei ele. Nós, plim plim plom. Vamos nós.
Ah, não dá pra da Kindle. Ah, eu não lembrava disso. Fantasmas. As almas passando para. Good luck. Kiln of the First Flame. Uma jornada. Ah, não. Agora eu pego o Tetherite Chunk. Oh, não. Ai, ai, eu poderia melhorar minha arma mais um nível, mas bem, o que podemos fazer, né? Outro? Caraca. Cadê? Vai no. Cadê o backstab? Ah, tudo bem. Try jumping off. Good luck. Lá vem. Eu. Ah, não acredito nisso.
Porque eu tô com o exato número de almas que eu preciso pra passar mais um nível. Eu ia fazer uma. Eu ia até lá, mas eu tô sem home ward bone, então. Então tanto faz. Vamos lá. Bora. Ah, peraí. Plim, plim, bom. Agora. Ok. Começa plim, plim, plom. Oh. No momento que você descobre que aquele Lorde que todo mundo tava falando super, super poderoso, na verdade é só um velho. Oh, não. Como é que é? É Elden. contratual. Contratual. Todo streamer de Dark Souls, quando chega no Gleam, tem que fazer isso no chat. O que é? Plim Colocar plim plim plom. plim pom. Ah, tá. É, faz sentido. Eu morri, mas eu tava tentando dar Dá parry nele. pro Perry. Tipo, o primeiro golpe que eu dei foi. O primeiro golpe que ele tentou dar em mim, eu dei parry, mas. O resto. Falhei um pouco. É muito interessante como todas as músicas, todas as lutas desse jogo tem músicas épicas e Chegando green, piano. intensa, né? É. Piano triste. Contraste. É. Por que será? Será que porque ele não era lá tão mal assim? Tá vendo, Kojima? Kojima, não precisa fazer diálogos positivos pra mostrar. Precisa fazer uma cutscene de 3 horas pra. Uma questão de 3 horas com diálogo expositivo. Ah. Ah, você é filho da fulana, da entrega. Você precisa fazer entregas, não sei o quê, sei lá. Au. Não! Au! Ok, tá. Caramba. É. Prima. Antes de. Foi bem rápido. Tá. Ih, caramba. Vou gastar minhas almas aqui. Acabei de lembrar que eu não lutei contra o dragão lá. Será que eu devia fazer isso? Se bem que eu já tô aqui, né? Tá. Eu acho o dragão mais difícil que o Green. Ah.
Mas assim, derrotei o Manus. Claro que eu usei a armadura do Ravel, mas a culpa é toda dele, sabe? Eu te derrotar. Oi? Importante ter derrotado. Exato. Tá no jogo é pra usar. É engraçado que, tipo, ele é bem difícil. Mas se você usar a armadura de Ravel, você quebra a coisa mais difícil dele, porque ele é muito. O maior problema dele é que ele é, tipo, imparável, né? Ele dá 500 golpes de uma vez, e aí se você. Você normalmente é. Ele faz malabarismo com você, mas se você tá com a armadura do Ravel, a única coisa que os golpes fazem é tirar a vida. Eles não te param, eles não te jogam pra cima. Aí é só bater nele. Plim, plim, plim. Não, ah, meu Deus. Ok. Ai, merda. Tá, ok. Carai. Ok. Ele ataca bastante. Essa música. Pois é, estamos quase no final do ano, né? Já acabou já. Ah.
Agora é preparar as retrospectivas aí, os. Eu acho que eu vou fazer umas lives meio caprichadas. Porque quero. Quero. Ai, carai. Oh, Deus. Eu quero completar lá as horas necessárias do Twitch. Ai, porra. Ok. Não. Sai. Sai. Oh, Deus. Ah, mentira. Ruim. Puta. Espada justiceira com um alcance infinito, hein? Essa merda. Tá. Tá. Tudo bem. Que eu Uma consigo. sacanagem dessa parte é esse caminho entre a bonfire e o boss. É, isso é. Se tivesse uma de frente direto pra sala do boss, já seria muito mais tranquilo. Eu tenho que fazer esse caminho de 3 minutos pra chegar nele e perder em 30 segundos. Exatamente, esse é o problema. Plim, plim, plum. Mas é, eu tô querendo fazer umas lives caprichadas mais pro final do ano, tipo, pra última semana. É, tipo, 8 horas, 10 horas, sei lá. Legal. Anotar a data. É, quase maratona. Ah, se bobear, eu faço tipo. Ao invés de fazer uma maratona de sei lá quantas mil horas, eu faço 3 mini maratonas seguidas. Boa. 3 dias seguidos. Tenho que ver ainda como eu vou me programar, porque Carol vai estar de férias. Quem sabe ela não participa, não sei. Terminar o Não. Ei! Triforce Heroes. É. Oh, Deus, oh, Deus. Me deixe. Ok. Toma. Fuck you. Ai, ai, ai. Não, não. Oh, Deus. Dá pra dar backstab nele? Au! Faz aí 72 horas de maratona, man. Um dia, quem sabe? Parry. Sim, eu sei que dá pra dar parry, mas é que. Mas no parry mata fácil. Sim, exatamente. É. Se eu ficar muito desesperado, eu mato no parry. É só porque. Quero desafio, sabe? Já derrotei todos os chefes desse jogo. Eu tenho que conseguir. E aí, beleza? Como é que. Ah, meu Deus! Como é que tá? Como é que passou o fim de semana? Como meu irmão tá de viagem aqui,
A gente aproveitou esse tempo que ele está e fizemos um amigo oculto da família, assim. Família juntou, todo mundo mascarado, claro, e vacinado. Mas a família juntou e trocamos presentes de amigo oculto. Foi bom. Fazia tempo que não juntava a família assim. Importante. Legal, faz falta. Você, tipo, eu acho que deve ser uma coisa que aconteceu com muita gente, assim, que, tipo, você acha que você não tá sentindo falta de interação social e tudo mais, até que você meio que começa a voltar a ter, e aí você percebe, ah, não, eu sentia muita falta disso. Exatamente. Errou. Haha. Para, Gwen. Caramba, essas músicas muito triste, velho. Eita porra. Calma, Gwen. Ah, fuck. Ok. Oh, man, Gwen, desafio são palavras que não se juntam. Ah, Não, uau. cara. Não, cara. E com minha build de soquinho contra o Gwen. Build de soquinho. Ah, soquinho, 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 soquinho. Eu devo dizer, o Gwen é realmente de boas, assim. É só. O único problema dele é que ele é. Ah, qual é a palavra? Eu tô pensando na palavra em inglês. Qual que é a Porque eu palavra em inglês? sou muito bilíngue. É relentless. Sem piedade? É, tipo, ele não para pra descansar. Ele fica. Ele, tipo, ataca impiedosamente. Opressivo, né? É. Ele é agressivo. É isso. Tipo, tem pouco tempo. Você tem pouco tempo pra dar porrada nele. É um dos motivos pra Ornstein e Smaug ser difíceis, assim. Tipo, tá, eles sozinhos são de boa, mas quando um tá dando espaço para você atacar, aí você vai atacá-lo, chega o outro com uma marretada na tua cara. Difícil. Basicamente ele carga pra stamina, né? Exato. Blam, blam, blam. Ai. Porra, cavaleiro. Oi, Gwyn. Tá ligado que eu matei sua filha, né? Tá sim, ele tá puto. Filho, porque a Seus dois filha. filhos.
Ah, ela já tava morta. A filha era uma ilusão. Só o filho só que fazia. Não! Oh, fuck. Yeah. Mas a filha nunca existiu, ela existiu e morreu, e aí eles fizeram essa ilusão pra. Pra dar uma ideia. Se eu não me engano, ela existiu e morreu. Que triste. Daí o irmão veio com. Meio que na paranoia ali, criou. Interessante. Ah, meu Deus. Eu tava mexendo. Saúde. Obrigado. Saúde. Tava mexendo com pimenta. Pimenta, né, de pó. Mais cedo. Eu acho que. Tá nos dedos aí, fica. Preso. Não. Bem. Ah, não, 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 pera, pera, pera. Agora vem. Au. Au. Não! Oh, meu Deus! Ai. Calma. Quando vir a abertura, você ataca. É assim que se mata o Gwyn. É assim que se mata o Gwyn. É assim. Bitch. Bitch. E aí, vai acender ou vai deixar apagado? What's up? What's up? Queimou? Oh não, eu achava. Mas você não queimou, não. É. Ah, tá bonitinho. Posso comer um? Pra experimentar? Não, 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 não queimou. Pelo... É, mesmo. Ficou durinho. Mas. Mas ficou bom.
Dá pra botar mais massa. Pode acender ou pode deixar apagado. Esses Sim. são os dois sinais que tem. Vamos acender, né? E continuar a Era do Fogo. E o ciclo se repete. Está terminado. Dark Souls. Pena que não sobrou ninguém pra aproveitar o novo ciclo, porque você matou todo mundo. É, quando você pensa dessa forma, realmente. É, pensando assim, eu devia ter apagado. Por onde anda o Luan? Que ele nem respondeu minha mensagem. Mandei 2 horas da. Hein? Mandei 2 horas da tarde mensagem pro Luan pra perguntar se ele queria jogar Mario. Ele não respondeu. Duas horas da manhã ou 2 horas da tarde. Oi, Cris. Esse mesmo. E aí, como é que tá? Como é que estão as coisas? Você ainda tá no Rio ou já voltou pra casa? O passarinho me contou que vocês fizeram um rolezinho aí. Um passarinho chamado Instagram, no caso. Mas... Ah, o passarinho é o Twitter, pô. Ah, teve no Twitter também? Eu não sei se eu vi. Não, não, o símbolo do Twitter. Ah, sim. Ai, ai. Talvez eu tenha alguma relação do Luan não te responder. Oh não, o que houve? Ele tá com você nesse momento? É culpa sua. É culpa sua, Cris.
Ele saiu daqui faz uns minutos. Bem, terminei Dark Souls, então. O que faremos agora? Eu começo outro jogo. Eu jogo um Smash, sei lá. Deixa eu ver o backlog aqui. Nossa, eu tava vendo como eu joguei pouco jogo desse ano, sabe? Bora fazer speedrun. Chega uma escada, pum. Começa outro jogo, na minha opinião. Backlog PCA Ghosts'n Goblins Resurrection. Oh, tenho que tirar isso daí. Nossa. Tem algum jogo pendente nas metas? Não. Quer dizer, se você contar o Twilight Princess. Ah, eu posso jogar Twilight Princess. Twilight Princess. Tá no finalzinho já lá? Não, exatamente, mas eu faz um tempo que eu não jogo direito, né? Tipo, eu fico só jogando. Tô jogando muito. Em sessões muito pequenas. Eu acho que eu vou pra Twilight Princess mesmo. Assim que eu terminar essa parte aqui. Ok. Ei, brother. Now die. Why? Por que ele pergunta por que se ele pediu pra matar ele? Ele pediu pra matar ele, não pediu? Não. Pedi pra deixar ele que ele ia morrer ali, que ele ia virar um hollow, coisa do tipo. Então não é pra matar ele. Achava que ele ficaria feliz pelo.
Pô, New Game Plus é mó fácil, né? Até certo ponto. Depois ele começa a dobrar a vida dos chefes aí, aumentar o dano deles. Oh. É, isso já deu. Por hoje chega. Chega. Deu teu Gwyn com louvor, apesar de ter perdido dele umas 15 vezes antes, mas tudo bem. Agora a gente vai pra tarde, Princess. Precisa do crepúsculo. Mas então, Cris, então você ainda. Oh, o que que você falou? Ah, sim, Princesa do Crepúsculo. A legenda de Zelda, Princesa do Crepúsculo. Então, você ainda tá no Rio, né? Pelo que foi dito aqui nessa live. A esposa de Quilon tomou. Só nos rolê. Puxar aqui. Opa. Certo. Ah, droga. Calma aí. Calma aí. E agora eu preciso ouvir o Raft pelo. Pelo outro fone.